Aí, galera. Finalzinho de tarde aí, lindo. Olha. Você tá doido. Que bonito. Tamo aqui, né? Na expectativa. Ver se sai alguma coisa aí, né? Tamo aqui. Começou a chover um pouquinho, tá até chuviscando. Não sei se dá pra vocês verem aí no vídeo. Mas tá chuviscando. E vamos ver, né? Minha carretilha não tá... tá muito ruim. Perdeu a tração todinha aqui. Tá bem ruim. Então tô tentando aqui com ela até ver se ela consegue terminar o dia aqui com êxito, porque ela não tá muito legal não. Tá bom, ainda tá jogando uma distância legal. Tá massa. Pelo menos tá massa. A última vez eu peguei um tucunaré bom aqui. Quem sabe, né? Isso vai se repetir hoje. Só não lembro em qual isca. Acho que foi a Zarona. Não lembro. Vamos ver. Vejamos. Bora, tucuna. Nossa, mas esse pôr do sol tá bonito, viu? Que coisa mais linda, olha. Você tá doido. Então aqui escurecendo já também. Não tem muito tempo. Ó. Não dá pra ficar muito tempo com artificial, não. E estamos atrás aqui do sucunaré pra ver se vai, mas tá difícil. Tá difícil. Vou tentar uma isca daqui a pouco. Daqui a pouco nada, né? Acho que a hora é agora. Gente, essa isca de colher, eu tô batendo bem no rumo do sol. Tem que vir alguma coisa nessa colher, não tem lógica. É uma das melhores iscas que tem. Eu tô até surpreso de nada ter bocado essa isca até agora, porque é uma isca muito boa. E realmente ela tá deixando a desejar. Porque olha, eu tô batendo no ruminho do sol. Bora. Ela brilha muito, mas muito. Principalmente no sol. E não tá... Não sei o que tá acontecendo. Ó. Bora, tucunaré, acha essa isca. Ai, ai. Vou tentar uma de... Pô, essa colher não tem lógica, ela brilha demais. Vou ver. Que eu mesmo estou insistindo nela. Então, deve ter um propósito. Vamos ver, né? Bora, meu filho. Nesse solzinho, dá uma atacada aí. É estranho. Deixa eu pôr outra isca aqui. Comprei uma isca ontem. Vou testar ela agora. Ela é meio água. Escorregando aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Certo, aqui. Vamos ver. Ela parece que ela brilha até bem no sol. E eu vou tentar essa daqui. Então,
finalzinho de tarde aqui. Vamos ver. É agora ou agora? Não tem cerimônia. Então, vamos ver. Vamos ver. E agora ou agora? Gente, mas tá bonito, não tá? Esse finalzinho de tarde aqui tá espetacular. Mesmo sem peixe, o trem tá bonito. E que é ruim de firmar o pé, mas vamos ver. Agora vamos lá. Bora. Bora, Isquinha. Nos ajude. Vamos lá. Ok, não. O companheiro ali tá batendo uma isca de superfície. Tá trabalhando bem. E realmente não quer vir, não. Sol. Gente, olha que espetáculo. Que fim de tarde é esse, velho? Nossa senhora, vai ser um trem bonito lá longe. Veja bem. Bora. Boca aí, gente. Será que é pedir muito? Será que é pedir demais? É. Nada, viu? Nada na dica. É uma isca que ela tem ação profunda também, porque na verdade ela é meio água, mas você trabalha bem, ela pega o fundo também, sabe? Oh meu Deus. Gente, eu tenho aí, trombou um trem ali. Não sei se é o tucunaré, o que que é, não sei lá. Vou tentar de novo. Não sei se foi impressão minha, se foi garrancho. Vamos ver. Vejamos. Acho que foi garrancho. Deixa eu ver. É. Trombando os garranchos ali. Cara, vou tentar uma. Cair aqui, ué. Vou tentar uma. Essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aquela bichinha de helicóptero que eu falei. Vai ser ela. Ela não é muito pesada, mas vai ser ela mesmo. A carretilha também não tá jogando longe, então infelizmente tá um pouco desfavorável. Mas quem sabe a hora é agora. Faz um barranquinho pequeno, mas bate, viu? Toda hora eu tô escorregando.
Oh, meu Deus. De tanto bater. Tá trazendo o bicho. Vlá. É bonito, né? Oh, meu Deus do céu. É bonito demais de ver. Ó. O bicho vem igual um helicópterozinho por cima da água. Sou mais... Que fim de tarde espetacular, né, galera? Sério, olha isso. Que trem mais bonito. Oh, meu Deus. Bonito demais, olha. Como é que a esquinha vem abrindo caminho. Ó. Bonito demais, né? Você tá doido, gente. Não tá doido, sabe que não tem nenhum peixe escutando esse barulho dessa isca, não. Não, mas a de superfície ali que o nosso companheiro tá batendo ali também, tá parecendo que tá lavando roupa dentro d'água e os peixes não vêm, ué. Você é besta. Tchau. Dando aqui as puxadonas, trabalhando na isca. E o trem não vem, ué. Bora, trem. Bate aí, alguém aí, alguém aí. Rapaz, você tá doido, essa carretilha tá... Bora. É. Complicado, hein? Bora. É, gente. Felizmente. Não quer. Não tá querendo. Então, deu uma cansadinha desse lugar aqui. Acho que eu vou pegar essa tralha aqui e vou um pouquinho mais pra frente ali. Até porque eu tô numa sede de novo, que Deus perdoa. Muita sede. Deixa eu arrumar esse trem aqui. E vocês vão me acompanhando aí. Não vou nem tirar o vídeo, não. Vão me acompanhando aí. Vou ficar assim mesmo. E tem uma matalhada aqui que eu vou te falar. Checando pra ver se eu não deixei nenhuma isca atrás. Ainda bem que não tem mato, né? Graças a Deus. Tá limpinho. É. Bem sossegado. Agora eu tô mais interessado no energético. Na verdade, tô mais interessado na água. Isso, quem tá com sede sou eu. De novo. Simbora. Não é isso? Não é isso? Ué. Tinha um companheiro que tá aqui. Cadê ele? Ué. Cadê o Douglas? Ah, assustei.
Viu os negócios tudo dele aqui? O banheiro tá ali. Foi. Só e a chuva veio. Quem chegou foi ela. Olha a chuva. Que besta. Vou dar um jeito de esconder ali. Chovendo mesmo. Tá fininho. Mas já viu aquele ditado, né? Chuva de molhar bobo? Olha lá. Como é que tá? Tá doido. Esconder. Nas árvores. Dá pra esconder. Dá pra esconder. E é isso aí, pessoal. Quem gosta de pescaria, é isso aí. Não pode ter frescura, não. Sem frescura, né? Sem frescura. Então, sem frescura. Esconder dessa chuva. Cara, a chuva tá engrossando bem, tu acredita? Eu, hein? A chuvinha tá violenta aqui. Olha só. Muita chuva. Não imaginei não que a gente ia topar com uma chuva não. Bom, não tá parecendo chuva de molhar bobo não. Tá grossa, bicha. Hã? Tá grossa. Cheguei. Cheguei no acampamento. Deixa eu me ver. Tirar essa corda aqui. Porque olha aí. Onde estão as coisas. E muita chuva. Tem que tirar aqui para não molhar as coisas. Que loucura. Nunca pensei que a gente ia topar com a chuva agora. E posso te falar? Tá certo que é questão de lógica, né? Tá molhando, né? É óbvio. Mas assim, tá molhando bem, viu? Então, caraca. Tá bom, tá molhando bem mesmo. Tô tentando me abrigar aqui. Embaixo dessa árvore aqui. Então, tava bebendo água. E bom, nesse caso eu tava pensando em fazer uma fogueira. Mas pelo que eu pude perceber, deixa eu mostrar pra vocês ali, pra vocês verem como é que tá. Até tampar, tô tampando o telefone aqui com a mão pra vocês terem uma ideia. Vou mostrar pra vocês. A chuva tá grossa mesmo, cara. Ó, tá escorregando. Olha aí. Não,
Agora sério, galera. Olha aquele fim de tarde. Olha. Olha só que trem bonito, velho. Olha só o trem bonito. Vocês estão vendo? Cara, a chuva tá forte mesmo. Tô tentando esconder aqui, achar um... Olha só, velho, mas tá bonito demais. Veja bem. Lindo, né? Olha. Ó, vou baixar o brilho um pouquinho pra vocês verem o que eu tô falando. Baixando o brilho pra vocês verem um pouquinho o que eu tô falando. Olha, tanto que tá bonito, velho. Tá muito lindo. Passando a mão porque eu tô tampando. Olha só que lindo. Ah, você tá doido. Isso aqui é bom demais. E aí? Então... Vou voltar aqui pro nosso acampamento descoberto. E... Pelo visto... Não será possível fazer fogo. Queria fazer fogo, né? Mas... Fazer uma fogueira. Até mesmo por causa do frio. Mas... Não tá sendo possível. Cara, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa boia. Já sei. Eu vou trocar. O que eu tava fazendo com essa boia? Eita, meu Deus. Virou um ninho de guaxa aqui. Soltou. Que eu tava com chuveiro. Graças a Deus. O que eu vou fazer? Eu vou tirar esse chuveiro. Certo? Vou tirar esse chuveiro. E vou colocar um anzol maior para ver se eu consigo pegar traíra. Porque, pelo que eu tô percebendo, vai escurecer muito rápido. E também não vou ficar dando bobeira aqui não. Tava de costa aqui, mas esse lugar onde a gente tá aqui tem onça. Bom, não sei se é onça pintada, mas que tem onça tem. Na verdade eu nem quero descobrir qual tipo de onça que tem. Mas até mesmo por isso que eu tava querendo acender um fogo aqui. Mas vou até ligar o flash aqui. Porque tá ruim mesmo a iluminação já. Cara, eu queria... Mas um negócio que... Aqui virou um garrancho. Acho que eu vou precisar arrumar outra linha aqui, viu? Tá muito feio, tá muito crítico isso aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Aqui, eu topei com os companheiros aqui, uns amigos aqui, e aí a gente ficou conversando. E eu até esqueci de gravar pra vocês. Mas, vou deixar aqui. Uma lanterninha fácil. Eu queria muito acender um fogo, viu? Esse trem ficar no meio do mato assim, sem acender fogo, não é legal. Mas, todo jeito tem que esperar um pouco. E engraçado, eu tô achando que eu perdi meu... Não, tá aqui. Pensei que eu tinha perdido o estilete. Porque eu vou... Cara, na verdade eu vou até queimar isso aqui. Porque tá um ninho de guacho isso aqui. Não usem isqueiro em casa. Só para acender o fogão a gás. Muito perigoso. Tô acendendo aqui. Não, porque eu tô precisando cortar isso aqui. Porque assim, a situação aqui tá crítica. O tanto de linha velha que tem aqui. Quem tem linha velha é isso aqui. Olha. Poxa. Esse isqueiro também. Parece que ele nada também tá sendo a mesma coisa. Cara. Pô, choveu numa hora não muito legal. Que
Bem na hora de fazer o fogo, velho. Não gosto que... Deixa eu ver esse horário. Tô tentando ajustar aqui porque que tinha de linha velha nesse negócio aqui. Não era brincadeira não. Cara, você acredita que eu vou temar? Eu vou temar e vou tentar acender um fogo aqui. Porque não dá certo ficar no meio do mato. Principalmente onde tem onça, sem fogo. Isso não é muito legal. Deixa eu ver por onde eu começo. Bom, não pode ser muito perto das folhas. Cara, deixa eu pôr fogo outra hora. Deixa eu pegar o... Deixa eu... Vou fazer aqui mesmo. Nesse aqui, ó. Até deixar essa sacola. Vou queimar aqui. E assim, depois que a gente sai, a gente apaga. Ninguém deixa fogo, não. Deixa eu ir ali de novo, só mostrar o fim de tarde ali pra vocês. Pra vocês verem que bacana desse negócio. Cara, tá em tempo ainda de bater artificial. Cara, parece que estão batendo ali. Eu não sei o que é, mas eu vou pegar minha artificial. Tá batendo ali. Deixa eu ver o que é. Na verdade eu queria... Poxa, deixa eu arrumar esse trem logo aqui ligeiro. Se eu pego uma linha aqui. Tá doido, a gente fica na beira do rio. Sabe nem o que faz, tem hora. Fica doido pra fazer uma coisa, fica doido pra fazer outra coisa. E... tô aqui concentrado no cheiro. Se a gente tá no meio da mata e você começa a sentir um cheiro de carniça, pode ter certeza que tem onça perto. Então, você tá falando isso porque você é sensacionalista demais, não sei o que. Então não. Tô falando que eu sei que tem onça aqui. Não é, acho que não é onça pintada. Eu acho. Já vi algumas informações que tem onça. Não sei de qual espécie. Se é pintada, se é preta, se é cinza, se é sei lá que cor. Só sei que já me disseram que tem. Então, por isso que eu tô falando. Eu não ouvi de uma ou duas pessoas, ou várias pessoas. Então, a gente tem que precaver, né? Apesar que aqui eu tô com a minha fé. Minha fé e acender um fogo também. Tô com os companheiros ali, eles estão longe. Estão arremessando lá pra longe. E eu tô aqui com medo, sozinho. Não, mas o que você tá com medo então? Você tá fazendo no meio do mato? Eu falei que eu tô com medo, não falei que eu não gosto de pescar. Quem é que não sente medo? Duas coisas distintas, sim ou não? Mas não é? É porque você tá aí então, no mato.
porque eu gosto de pescar. Não falei que eu não tô com medo. Então, são duas coisas distintas. Vamos lá. Pronto. A boia tá pronta. Inclusive tem que colocar uma luzinha nela. E eu não vou colocar agora, porque eu quero arremessar logo. E vou pegar essa artificial também, que eu vou tentar mais um pouco ali. Vou pegar o podão, porque eu tô com medo de estar aqui sozinho. Inclusive fedeu, como se alguém estivesse fazendo fogo. Estranho, né? Tá bom. Bater. Os companheiros aqui, amigo meu, deixaram... Eu nem trouxe pra pescaria, vocês acreditam? Eu não trouxe coração, não. E aí, os meninos me perguntaram, você quer coração? Eu falei, quero. E eu vou... Olha, vou colocar o coração. Então... Bom, acho que aqui eu vou conseguir arremessar. Não sei para qual lado que eu vou jogar. Deixa eu ver. Quero um lugar que eu consiga jogar em paz. Gente, olha isso. Olha esse fim de tarde. Até desligar o flash, que eu acho que vai ficar melhor para vocês verem. Olha isso. Você tá bonito demais, né não? Ó. Vamos ver para onde que eu vou conseguir arremessar. Ah, não foi um arremesso bom. Travou a linha. Não gostei. Não foi um arremesso legal. Deixa eu tentar aqui. Vou tentar arremessar para aquela lateral ali. Vou ver aqui. Opa. Aí, esse aí me agradou. Gostei. Vou deixar aqui. Deixa eu ver. Se isso aqui tem um furo. Deixa eu ver. Tem. Tá legal o furo aqui, ó. Tô com um sininho aqui. Vou colocar o sininho. Quem sabe, né? E vou deixar esse sininho aqui. Vamos ver o que que dá. Acho que eu vou bater artificial. Vou pegar isso aqui. Deixa eu ver. Vou tentar bater o artificial naquele cantinho ali, ó. Ver se... Nossa, mas a carretilha tá espantando os peixes. Tanto que ela tá barulhenta. Pegando um gai aqui. Deixa eu ver. Agora foi até mais longe. Ó. E vem rompendo. A boinha, tô vendo ela aqui, mas aparentemente nada. Até agora. Também não bocou o dia todo. Agora é um pouco difícil também.
Gente, tá batendo uma água ali. Eu não sei se é peixe, não sei o que que é, mas naquele canto ali. Vou começar lá de novo. Vou até agachar aqui. É. Gente, deixa eu ali tentar acender um fogo. Esse trem tá me incomodando aqui. Ficar na beira do rio não dá certo. Até joguei o pau aqui fora, porque pensei que tinha passeado um trem na minha mão, mas eu vi que é nylon. E aí? Quer ir embora ou quer ficar? Tá bom, agora que começou. Aí eu dou valor, viu? Olha aí. A pescaria começa aí agora. Agora eu dou valor, viu? Então é isso aí, gente. Vou fazer um foguinho aqui. Eu tava falando pro povo aqui agora que eu tava com medo de ficar aqui sozinho, né? Aí o povo falar assim: não, mas o que você tá fazendo no meio do mato então? Pescando. Aí eu falei o seguinte: eu falei que eu tenho medo de onça, não falei que eu não gosto de pescar, né? Uai. Também tem medo de onça. Pois é, e eu tava aqui cismado, falei, gente, já me disseram que tem onça aqui. E eu vou confiar? Fazer um... E eu escutei um trem gritando pra cá, moço. Eu acho que era macaco, mas gritou feio. Credo. Pois é. Falei, fazer um fogo. Deus perdoa. E aí começou a chover. Num horário muito ruim. Na hora de acender o fogo, aí. Né, Bruninho? Como é que tá? E aí? Começar a traíra? Eu tava aqui com medo já de ficar sozinho. Não dá certo, né? Moço, tem um raseirão aí pra frente. Eu tava doidinho pra ir lá. Tem o quê? Umas raseiras aí pra frente. Pegar a taraíra. Rapaz, vocês querem ir lá? Oi, meu nome é Bruno. Uai. Sabe? O que eu não acho vantajoso é a gente ficar aqui sem fogo. Não, pois é. Sem fogo Não, não. então, ainda mais que capaz que vai ter uns muriçocas, né? Pois é, mas na verdade aqui tem onça, velho. Uhum. Tem aquela parda, mas tem. Uhum. Bom, é o que me falaram, né? Sei lá. Tem? Não, meio do mato, qualquer... É. Ficar pagando pra ver, né? É. Tá dando boa noite, né? Pegar uma. Hã? Joguei uma traíra pra ela. Como é que é? Eu joguei uma traírinha pra ela. Pra onça? Ó. Ê, besta. Já pra não mexer com nós, né? Pronto. Ó. Fica sotinho pulando. Mesmo. Escapou, era pititim também. Uai. Eu vi esse chinelo aqui, andou com o banheiro no fogo. Meio que com litro é bom. Pega aí, foguinho. Joga uns gravetinhos.
Rapaz, mas conversei com aqueles companheiros, viu? Você tá doido, conversei pouco. Ó, a gente acha que não molha muito. Quem molha é esse. Deixa eu ver. Vamos ver, tentar pegar uns gravetinhos secos daqui, porque foi onde não molhou. Pegar uns gravetos. Que isso? Que você tá tentando? Hã? Oh, rapaz. Vamos ver. Rapaz, eu sempre costumo deixar um óleo nessa caixa e... Não! Mas eu vou olhar aí agora. Vou pegar essa bicha aqui da isca. É mesmo, eu coloquei, foi um pedaço de coração. Essa foi a faca que vocês achou? Os meninos me arrumou. Por isso que eu não tava nem indo lá pegar piaba. Hã? Achei que vocês iam deixar eu morrendo sozinho. Muito bom. Não, porque a gente fez um fogo. Aí eu fico tranquilo. Eu fico incomodado, velho. Se eu estiver na pescaria de noite, enquanto eu não faço fogo, não presta. Nó. Fico numa agonia absurda. É. Pois é. Tem que ter, né, Bruno? Pois é. Deus perdoa. E aí? Qual que é o sofrimento aí? É porque a boia tava entupida, agora eu troquei ela. Ah, você tem o negocinho de prender ela aí? Eu tenho um velho ali, eu acho que... Se você precisar de um, tem ali na caixa. Eu acho que eu acabei de perder. Acabou de perder? Formiga tem pouco, né, aqui. Ó. Perdeu mesmo? Eu não tô vendo, não. Aqui, ó. É o verdinho? É. Olha ele aqui. Esse trem junto, né? É. Até você terminar o nó, a bateria acabou. Se é lixo, né? Oi? Lixo? É lixo, sim, aham. Beleza. Cadê a faca? Aí. Deixa esse trem mais junto de noite. É. De noite ele sai correndo. De noite ele sai correndo. Nossa, puro. Tá o puro, né? Rapaz, o seu é novo? Oi? O seu é novo? O quê? Luminoso? É. Tá acendendo? Vai tá. É pra tá, eu nem coloquei, mas tá aqui. Aqui. Dá não, vou te vender.
Você no lugar desse aqui é 300 reais. Hã? Ixi, é 300? 300 reais. Não, você tá oxe, o cara tá precisando. É nessa hora que a gente deita o aço. Ó, caiu até o trem. Aí. Eu vou abrir um boteco aqui. Uai, ora. Já pensou? O cara abriu um trem aqui? Tá bestando? Aí. Depois vocês me dão 10, tá valendo. Tá. Precisa do coisinha? Não, tá de boa. O que fala? Tinha, acho que tinha o trenzinho aqui, ó. O plásticozinho, o siliconezinho. Oi. Se precisar, põe. Quer não? Não, acho que tem. Vou deixar aqui, se vocês quiserem. Olha aí. Olha o foguinho. Você quer uma cola? Faz o seguinte, posso dar uma sugestão? Pega a faca. Faz um buraco. Isso. Tá indo já, né? Usar a cola ali tem tech bond. O sino não berrou, então era pro sino ter feito alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Não barulhou. Não sei, cadê minha boia? Também não vou clarear. Porque preciso passar uma fita nela. Na verdade, eu não vou nem colocar não, sabe por quê? Eu já tô com sino, então não vou insistir pegando mais coisa não. Não vou tirar minha linha d'água por causa disso não. Hã? Não, valeu. Vou mais um foguete aqui. Fazer um brasão cabuloso. Oi, ai. Mais uma lenha aqui. E o negócio tá chique. Vou pegar mais uma boia, arrumá-la e jogar ela. Deixa eu ver esse pau aqui. Gostei dele. Tá seco. Bom pra pôr na lenha. Gostei dele. Hã? Caçou aqui. Ah, é. Pegou ele, Bruninho? Uhum. Agora vai ficar agitado. É, não. Fazer o que o Bruninho falou. Colocar os trem mais perto ali. Pra gente não esquecer. Na hora de ir embora. E é isso aí.
Mais um anzol aqui. Essas iscas pra lá. É. Não chegado no piado não, Gui? Ah, eu não sou muito chegado nesse trem não, velho. Não tem paciência. Esse trem pisou nesse trem, esse trem morre. Encostou nesse trem, esse trem morre. Fazendo um nó aqui. Vou colocar outra boia. Vou colocar outra boia. Com luz. Ué. Proporcionei luz ali pros meninos. Vou. Uma luz pra mim também. Cadê? Vamos ver. Pra não ficar muito distante. Acho que aqui tá bom. Rapaz. Ah, tá. Ia falar que eu tinha perdido o isqueiro de novo. Mas não perdi não. Pronto. Isso aqui. Agora eu vou ajeitar na boinha. Posso esquecer que é mais embaixo. Vou colocar aqui na prende nessa parte de baixo aqui. Botar uma luz. Mas os peixes tá arisco hoje, viu? Parece que estão tudo com frio. Que não quer dar não. Olha o foguinho lá. Tá meia boca. Mas tá até bom. Porque choveu e já molhou um pouco da lenha. Então, pra uma lenha que tá molhada, tá massa demais. Tá ótimo. Não gostei do tamanho aqui não. Mas vai ser isso. Cadê um anzol? Um anzol digno. Rapaz, você não é dificultou só com um anzol pequeno? Não é um anzol ideal pra traíra, não. Não acredito, não. Vou ter que tirar isso aqui tudo, velho. Tem que tirar isso aqui tudo. Porque eu acho que meus anzol grandes tá tudo ali na caixa. Aí. Ó a onça aí. A onça soltou o burrai. Ah. Não. Que isso? Ué, é tão pequena que eu não tô vendo. Não, não é possível. Vou ali os meninos. Vamos ver, vamos registrar lá. Quem foi que pegou a traíra?